Quem é aqui de Recife, da área aqui pode ser também de Recife, pode ser de Caruaru, qualquer lugar, pode vir fazer serviço aqui na Auto Center. Aqui os mecânicos é tudo de primeira linha mesmo. Aqui faz serviço de limpeza de bico, freio, embreagem, suspensão, troca de óleo, é tudo, arrefecimento, o que você pensar que faz. Os meninos aqui trabalham muito bem mesmo. Já rodei em muitos lugares e aqui é um dos melhores. Pronto, esse aqui é o meu carrinho. Aí o pessoal diz, não, porque o carro é velho, o carro é aquilo, o carro é isso, o carro não presta, quebra muito, não. O negócio é quando o carro começar a apresentar um problema, você ir logo trocar. Tipo, esse carro roncou um pouquinho só, quase nada, não há pista, é bem silenciosa. Eu já mandei olhar e foi o que? Rolamento. Aqui, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vai ser trocado, já foi arrancado aqui o tambor do rolamento. Beleza? Aqui os mecânicos aqui é de primeira linha. Então é isso aí, galera. Se quiser um serviço de qualidade, é só vir aqui na Car Center, na Auto Center. Aqui temos aqui o nosso amigo Fábio também. Aqui é o nosso amigo Fábio. Esse aqui é das antigas. E aí, Fábio, tudo bem? Tudo bem. Um serviço de alta qualidade aqui, com os profissionais aqui de primeira linha. E é isso aí. Temos o Júnior ali também. Nosso amigo Júnior. Os equipamentos aqui tudo de primeira também. Aqui trabalha com carinho no seu carro, beleza? Então é isso aí. Precisou de conserto no seu carro, tudo em geral, venha pra Auto Center. Valeu? O negócio é dar um trato no carro, porque esse carrinho meu aqui é um carrinho 2009, mas nunca me deixou na mão, porque, exemplo, eu tô com ele aqui há um ano. E o que acontece? Ele nunca dá um problema de me deixar na rua, porque quando ele mostra qualquer zoadinha, porque isso aí é feito, tem vida útil, né? Tipo, qualquer peça dele tem vida útil. Aí, se der um probleminha nele, você vai ter que ir lá tirar. Que se você for juntar também, aí não tem carro que aguenta, beleza? Aí, tá trocando o rolamento, vai trocar o rolamento do meu carro e tá tudo certo. É a única coisa que esse carro tem pra fazer, é o rolamento. Valeu, pessoal do YouTube. Aí fica a dica pra você não ficar na rua, não quebrar, porque o rolamento, quando ele fica ruim, ele se estraga. Quando ele se estraga, vai se estragando, ele começa a roncar. No caso, ele já vai avisando que você tem que trocar. Aí ele já vai avisando. Aí essa parte daqui, de onde fica o rolamento, se você não trocar, aí é quando o tambor pode ficar aumentando barulho. Se você pegar uma viagem longa, vamos supor daqui para São Paulo, chega uma hora que vai roncar tanto que vai soltar e vai sair com roda e tudo, tambor e tudo, beleza? A roda sai com tambor e tudo. Então, para não acontecer isso, quando ele começar a roncar, ele anda bastante ainda, mas aí já é tempo para você trocar, ele já tá avisando, beleza? Tá sujo aqui, meu carro vai dar uma limpeza, mas o burrinho tá todo ok, beleza? O meu carro tá assim, ó, todo conservadozinho. Pronto, e aí? Um abraço para vocês aí do YouTube e fique com Deus aí.